Penélope de novo, vai lá, Penélope. Muito. Vai. Faz o pedal, por isso. Matigal. Roxi da vida, cara. Vai, Catarina. Nossa, meteu, ó. É com doce. Crisca? Penélope. Não é de Crisca. Tu se queira? Vai lá, senta o dedo, Penélope. Cris viu a taça, tá? Quer enviar dinheiro para o Brasil com as... Mais uma vez, Penélope. Foi Cris lá. Cris viu a taço, tá? Taço K, mais naço, tá? Mãe nasce T, meu amigo. Deixa eu tomar T, tá? A mãe nasce K. Rico? Mãe nasce K. Mãe nasce... Mãe nasce... Quer enviar? Pior Rakuten, né? Vamos lá, peraí. Kuyakus. Moscou Shuari, tá? Kokomade wa Penelope wa. Tateba Kokomade de Kiro wa Penelope wa 500 em moral, tá? Dikinai wa Picolé moral, picolé. Vamos lá, tsukeru? Akane. Dikinai wa picolé? Picolé.
聞こえてくるさ。最後コース。Agora, hein? Valeu que o Jacó em cá, picolé. Vai. これまだもう一回、さっき負けた、まだもう一回。最後はクリスさんでいくでしょ。クリスさん、どいて。エブリ、どいて。最後。最後もこういう戦、まもら。もう一回。ラスト。クエスティンや。ちょっと勉強なってて。おひが出てる。じゃあここだけ。Acabou. Yoshi. Tateba, Tsukiro wa. Ichi. Ni dao. Ichi dao. Asaka ga gane ne. E mui kai shoshu kara? Pera aí, Cris. Matete. Wa. Ua, que
Acabou. Agora stop, tá? Cris, esse aqui.